love is a temple. Do LoL, tem um laboratório 5 ali, onde tá ocorrendo as partidas, e aqui fica o modo espectador. As equipes que não estão em partida, entra aqui e assiste quem tá jogando. Por enquanto já foi o primeiro jogo, a equipe perdeu por WO. O segundo jogo, a equipe, que é a minha equipe que tá na organização, acabou de perder. E aí já vieram por aqui, e aí o terceiro jogo vai começar agora. E a gente tá tentando organizar, que tem muita gente aqui, a gente tem acho que uns 40, 50 pessoas aqui. Deixa eu filmar dentro. Um pouco essa galera aqui. Meu Deus. Então dá um espaço agora pra ver se cabe mais gente ali, porque ficou a gente aqui pra fora. Ô, bacana, velho. Eu filmei lá o pessoal então, jogando lá. Esse é o segundo campeonato do LoL. Ano passado foi um outro amigo meu que fez o primeiro campeonato, e esse a gente resolveu fazer esse ano. E aí a gente teve uns problemas, mas a gente conseguiu organizar tudo até ontem à noite, tá tudo certo. Nós estamos com uma parceria, né, entre o Instituto Federal de Rondônia e o Centro de Autismo de Paraná. Certo. Então eu escrevi um projeto de educação inclusiva, meu nome é Alice, e hoje, né, nós estamos na etapa final desse projeto. Então eu estou com os alunos da licenciatura, né, da disciplina de didática e educação inclusiva, e estou com os pais, cadê? E estou com os pais das crianças lá do Centro de Autismo. Então, o Instituto produziu os móveis pelo projeto. E aí, hoje, os pais estão com a responsabilidade de pintar na cor escolhida, aquilo que eles vão mais, que os filhos vão mais gostar. E todo esse material será utilizado lá no Centro de Autismo. Na quinta-feira, nós realizamos uma ação lá também, de produção de material para a sala de áudio, para a sala da linguagem. Então, nós produzimos lá. E hoje estamos com mais essa etapa. E tudo isso nós inserimos dentro do evento que está sendo coordenado pela professora Ilma, que é o Day Software, o quinto Day Software. Então a gente está aqui nessa parceria hoje. Ali tem um trenzinho produzido. Vamos lá então. E aí, beleza? Os pais estão pintando as partes do trenzinho. Quando as crianças vão para a sala de aula, elas vão dentro do trenzinho, né? Legal demais, né? Isso. E aqui nós temos os blocos que serão usados na parte sensorial. Estão sendo pintados e depois será colocado figuras, feltro, EVA, diferentes texturas para que as crianças possam manusear. Então nós estamos aqui nessa atividade hoje. Muito legal. Obrigada. Tá doido, outro nível agora. De tudo? Pode falar tudo. Então, nós estamos ministrando a disciplina de segurança de dados em Postgres, abordando então a questão da segurança da informação, que é importante para as empresas, especificamente no ambiente de servidores de banco de dados. Pô, legal. Pessoal, quer comentar alguma coisa? Agora é a hora, hein? Nossa, todo mundo morrendo de medo, meu Deus do céu, velho. Aquele rapaz de chapéu lá, eu acho que ele pode. É um porto-riquenho. Não, meu Deus. E o medo? Não. Você vai ter que dar uma palestra depois pra assim, como perder o medo de falar. É verdade. Mas pronto, agora eu me escrevo. Chega mais perto aqui, o microfone. Não fica com medo, a câmera não morde. Pode mas falar. Mas eu tenho que fazer, tipo. Só falar agora. Só pode falar. Deixa fala primeiro quem é você, fica mais fácil. Sou Juliana Albuquerque, sou do quarto ano de informática do IFRA, Instituto Federal, em Rondônia. É, hoje no Day Software a gente está apresentando um mini curso da ferramenta Pencil, que basicamente ela serve para você esbozar as telas que você desenvolve em desenvolvimento de sistemas.
Então, toda aquela parte da entrevista do cliente que você tem que fazer, de como ele vai querer, você esboça isso aqui e leva pra ele ver se é isso mesmo que ele quer, se a cor está boa, se está tudo que ele precisa, aqui. É isso. E você tava com medo de falar com essa propriedade que você falou, pelo amor de Deus, né, velho? Vai, isso, tá vai mexendo. Desenhando. Como que funciona? Se eu for usar esse software, como é que funciona? Explica pra mim. Peraí, que eu vou abrir um novo. Isso, vamos lá. Ele é bem simples, ele é só para o desenho mesmo. Vou fazer uma tela de então, no caso, você programa ele desenhando isso que você fazer? Não, ele é só para desenhar a tela mesmo. Porque legal. Às vezes é mais fácil você levar o esboço de como a tela vai ficar para o cliente do que já levar o sistema já pronto e ele pedir para alterar alguma coisa. É só para computador ou para mobile também? Mobile também. iOS e Android, os dois. Uhum. Pô, legal. É só clicar, arrasta, solta, faz o esboço e entrega o projeto. Exatamente. Puxa, muito prático. Qual o nome desse sistema aí? Pencil. Qual que é o seu nome? Joyce. Joyce. Obrigado, Joyce. Até a próxima. Dando uma introdução do comando básico do AutoCAD, explicando um pouquinho de projeto, né, de fundação, de estrutura, que eu quero que eles peguem também, além do desenho, a parte conceptiva da obra, né, mas como o curso é bem mini curso, né? Sim. Então assim, a gente está enxugando um pouco as informações, mas quero que eles saiam daqui entendendo pelo menos uma plantinha baixa e as elevações mínimas, né? Legal. Que cada área consegue. Eu hoje atuo como arquiteto no município, me formei. Sim. Então quero passar adiante. Tô explicando também que o campo para cadista é muito vasto, né? Tem a demanda muito grande no nosso município, uma área que cresce demais. Então, quero que eles aprendam e que usem isso como profissão, porque hoje isso é profissão. Então, com certeza. Qual AutoCAD vocês estão trabalhando aqui? A gente pode dar usando 17. Uma amostra grátis pra gente aí? Vamos usar. Tem um projeto, alguma coisa rodando aí já? A gente está com a versão 2017. Legal. Eu trouxe algumas bibliotecas abertas aqui minha para explicar já a lei, algumas coisas do tipo. Acho que ele tá. Ah, não. Esse aqui tá vindo pra outra tela. Deu uma travadinha. Pesado. Mesmo. Não, normal, né? Do AutoCAD ser pesado, né? Pesadinho. AutoCAD, se não for pesado, não é AutoCAD. Não, não é. Aí. Carregando. Faz muito tempo que você trabalha com isso? Cinco anos que eu trabalho com. Não, já tem mais. Mas... Dois anos de formação, 7 anos que eu trabalho com AutoCAD. Isso aqui no caso já é a planta baixa. É, isso aqui já é uma plantinha pronta. Mas esse projeto já foi já ou tá fazendo ele ainda? Não, esse projeto é um projeto meu já. Mas ele já foi implementado já em algum lugar? Já foi implementado aqui no município. Oh, legal. E aí aqui a gente tem a planta baixa, né? Uhum. Planta de cobertura, uma perspectiva de um corte, né? Sim. E uma outra visão de corte, especificando o material, tá? Ser usado. Pô, bacana. E aquele é o projeto já pronto? É, já. Tem uma vista frontal do projeto. Muito legal. Tá? Sim, até chegar nesse ponto. Deve dar um trabalho danado, né? Um dia seria quase impossível, porque é um programa, uma plataforma nova para eles, né? Sim. Mas vamos ver se a instituição gera, né, esse curso, que é um campo que tem crescido. Eu falo que eu paguei minha faculdade de arquitetura como cadista. Mas paga mesmo, porque o pessoal procura muito, igual eu falei para ele, assim, ó, muita gente procura AutoCAD. Instalação, serviço, implementação, serviço, tudo. E é o que eu falei, é um campo
um programa, uma plataforma que está sempre se atualizando. Sim. Porque a gente tem outros, o Revit, o AutoQI, que vem com outras, Illumine, o Hidros, o Estrutural, que é o Eberg, né? Que hoje a gente tem uma precisão muito grande. Sim. Eu estava falando para eles. É um investimento que a gente tem que ter, mas você tem que entender também, né? Que eu falei para eles, é muito fácil eu vir aqui só explicar o CADIS, só explicar o programa, só explicar um desenho. Não, quero que vocês entendam que é um projeto, as etapas de um projeto. Porque vai ser muito mais fácil passar num programa que você tem a concepção, né? Vendo do que é. Então, sim. Então, beleza, já então. Consegue ter uma noção básica. Que, infelizmente, eles estão sem o programa? Programa, ferramenta. Porque a gente tem no site para baixar, uhum, a opção educacional, que a licença, certo, é válida 3 anos. Você consegue fazer, uhum, mas aí teria que ter sido feito um cadastro antes, né? Tá. Bom, como aluno de uma instituição, caso o IFRO ofereça esse curso, ele tem uma licença para ser usada há 3 anos. Aí, né? Já fica a dica aí. Já ó. Fica a dica. Eu passei para o menino Diego. Diego. Isso. Passei para ele que a gente tem essa opção também, porque esses softwares hoje em dia vem a versão educacional, né? Sim. Para ser usado. Então a gente está aí trabalhando para que saiam daí pelo menos com uma concepção de que relevação o projeto. Tá? Com certeza. Adiante, tá? Fechou. Bom? Tô nervosa, calma. Vai dar tudo certo, fica tranquilo. A gente é aluno do curso técnico de informática aqui do IFRO. A gente está falando hoje sobre a introdução ao HTML. Certo. Então, é a parte mais básica, a gente está falando principalmente aqui da versão 4 do HTML para instigá-los, né? Porque tipo, é uma coisa muito bacana, criar uma página, colocar a mão na massa, instiga a eles querendo saber o que mais tem de legal. Muita gente interessada em saber como faz um site, todo mundo quer saber como desenvolve, sim, um site. Então a ideia mesmo para os alunos do Day Software é ter uma ideia de como começava a desenvolver. E aí a gente só demonstrou mesmo como criar tabela, sobre as tags contínuas, as descontínuas, utilização de imagens também e de lista de definição, que é a base mesmo do HTML, do início. Legal. Show? Colocar mais uma coisa ou não? Só isso. Dá uma amostra grátis pra gente então aí. Sobre o projeto aí, como é que é? Aqui a gente aqui são as listas, né? Sim. Aqui, aprendendo fazendo. Aqui é o início do HTML, isso aqui são as tags, a tag de fonte. Legal. Também isso aqui é a primeira página, a gente ensinou a galera a fazer isso aqui. Começa a primeira página. É já isso. Na mão na massa já. Tem que exemplificar o tamanho de texto, o tipo de texto itálico. Isso aqui são todas as tags que a gente mostrou pra eles. Legal. Aqui especificamente. Eu tô começando agora a fazer isso. Eu tô usando o WordPress lá. Você conhece a plataforma WordPress? Aham. Uh-huh. Tô usando o WordPress, aqui meu. Aqui a gente colocou aí nossa primeira página e a data pra eles verem. Essa página já tá no ar? Não? Não tá no ar, tá, né? No ar. Mas ela tá. Tá funcionando aí pra eles verem. Tem como ver ela rodando? Sim. Ah, legal. Não, chama ela. Tem. Boa pergunta. Tá aberto, onde, né? Está a página? Tá. Aqui, ó. Lá. Ah, tô. Cadê? Eu vou abrir. Passa um vídeo. Aí lá. Agora a gente colocou nossa primeira página. Aí sempre desse negrito, desse detalhe, vários tamanhos. Legal. É tudo da maneira mais básica, né? A gente tá fazendo site com tipo PHP, com modificado. Esse aqui é o sistema de cadastro dos fornecedores, né? Que vai cadastrar o fornecedor, que vai visualizar o fornecedor. Tinha que ter um cadastrado aqui já, porque daí dava pra mostrar a alteração do fornecedor também aqui. Mas é que o banco tem que ficar pagando pra fazer
É, aí aqui é de realizar a venda, realizar a venda ele não está totalmente implementado. Mas o bom, você se reparou com o tempo agora, todos os sistemas de venda, de tudo, tudo web, porque local estava dando muita dor de cabeça. Uhum. E aí, às vezes, eu instalar uma coisa para um cliente é uma dor de cabeça. Nossa, instalar um... Quando você tem acesso via web, pronto. Né? A gente também está desenvolvendo um sistema para desktop, né? Não tem necessidade daquilo, é muito trabalhoso, ainda é feio, eu acho. É muito mais aí fácil. Aí você pode atualizar tudo por aí, vai para todos os clientes, o backup fica mais seguro que as pessoas. Exatamente, é nuvem, com certeza. Nossa, é uma delícia esse aqui. Muito cara. Bacana. Muito Qual é o nome do seu programa aí? Esse aqui é C-Speak. C-Speak? Exatamente, C-Speak. É um programa de quê? De vendas ou de fornecedor? Cadastro produto, venda e compra. É um programa genérico de vendas. Pode vender qualquer coisa. Qualquer coisa. É, só que a gente tá fazendo destinado para uma pra fotografia, sabe? Ali do centro. Tá. A gente pegou fazendo para eles mesmo, para fazer coisa destinada para fotografia. Pô, legal. Deixa eu mostrar para vocês, gente. Aí. Isso, se apresenta, fala. Bom, meu nome é Danilo, eu sou aluno e acadêmico do curso de gestão pública no campus IFRO, Zona Norte, né? E eu estou aqui em Ji-Paraná, no 5º Day Software, apresentando o nosso projeto, nosso artigo sobre as ferramentas, as redes sociais, como ferramenta para acesso à informação na administração pública, né? É um projeto inovador, onde a gente quer trazer as organizações públicas para dentro da esfera que é as redes sociais, que tem se acendido cada vez mais. Então a gente está trazendo novas ideias e colaborando, né, para que as organizações públicas possam estar disseminando as suas informações e interagindo melhor com o público através das redes sociais. Legal. We'll be right back.